Kit de cozinha, abacaxi com rosa. As peças são: um pano de prato com babado silaço, um pano de prato básico com rendinha, uma puxa-sacos com lacinho, um puxador para alça de forno com babado silaço. Se gostou, peça o seu comigo pelo Instagram, @costurinhasdalai. Curta esse vídeo, compartilhe e se inscreva aqui no canal.